Olá, pessoal, bom dia. Como vão vocês? Tudo bem? Eu espero que bem. Faz já algum tempo que eu não posto nenhum vídeo, né? Como vocês sabem, eu não sei editar vídeo, então, infelizmente, do jeito que saí, saiu. Mas enfim, quem não se importar com isso, então pode continuar me seguindo, porque vai ser sempre assim até eu aprender. E até hoje eu não tive tempo de aprender isso. Então vamos no básico mesmo. O último vídeo que eu fiz, eu falei sobre o sal. Agora vamos falar sobre o açúcar, né? Que existem várias dúvidas sobre o açúcar. Então vamos falar sobre o açúcar. Claro que eu tenho uma colinha aqui, porque eu não vou lembrar de tudo, né, gente? Todos os passos. Então é o seguinte: inicialmente, o açúcar vem de onde? Ele vem da cana. Essa cana é colhida lá na chácara, no sítio, enfim, no plantio ele é colhido. Ele passa por um processo de moagem, né? E vai se transformar no caldo de cana. Esse caldo de cana, ele vai ser cozido. Aí, após esse cozimento, ele se transforma numa coisa tipo um xarope, que é o xarope da cana. Aí, com esse cozimento contínuo, ele vai secando e vai se transformar no melaço, muito conhecido, né, pelas pessoas lá que trabalham com o plantio e usam muito para adoçar. É o melaço. Após esse período de cozimento, ele vai evaporar, vai dar uma secada, né, e vai virar uma placa. Essa placa é conhecida como rapadura, que também é usado para adoçar. A rapadura. Depois da rapadura, ele é novamente moído e vai virar um pozinho que vai se chamar açúcar mascavo, que é o primeiro processo do açúcar. Após esse processo do açúcar mascavo, ele já entra no processo de industrialização. Que ele vai ser processado novamente, ele vai ser moído novamente e vai virar uns grãozinhos, tá? Vou mostrar para vocês aqui, ó. Este é o açúcar mascavo, não importa a marca, tá? O açúcar mascavo vai ser sempre assim, ó. Ele é bem marronzinho, olha só, um pozinho marrom. E ele tem um gostinho da cana, porque ele é o primeiro processo do açúcar. Então, ele tem um gostinho da cana. Muita gente não gosta por causa disso. Porque você vai adoçar um café, por exemplo, o café fica com um gosto estranho, um gosto de café com cana, sabe? É, aí as pessoas acham estranho, preferem um açúcar mais branco, né? Que não tenha esse gosto típico do açúcar mascavo. Depois desse processo, ele vai se transformar, ele vai ser industrializado, né? E entra num processo de branqueamento. Aí, nesse processo de branqueamento, eu só tinha ele já no potinho, tá, gente? Porque eu uso mais esse aqui. Ele vai ficar assim, ó, grãozinhos fininhos, mas você consegue ver os grãos. Esse aqui é o açúcar cristal, que é o próximo processo. Depois do açúcar cristal, ele vai para um novo processo, vai ser mais refinado e vai virar aquele açúcar comum que a gente conhece, não importa a marca, porque todas vão ter o mesmo processo. Então, ele vai virar esse açúcar refinado. Meu pacote está fechado, eu vou abrir para vocês verem, apesar que eu não vou ter o próximo açúcar, mas eu vou abrir aqui para vocês verem. Que é aquele açúcar que usa-se normalmente. A maioria das casas usa esse açúcar para adoçar tudo, né? Que é esse açúcar assim, ó, o refinado. Ele é bem fininho, ó, um pozinho fininho. Depois desse, ainda tem mais um processo, que ele vai ser mais refinado ainda, e esse eu não tenho no momento. Que é o açúcar de confeiteiro, que é aquele bem fininho, que parece um pozinho de talco, sabe? E ele é usado muito para fazer cobertura de bolos, de doces, confeitos, né?
Então, esse é o açúcar de confeiteiro. Na verdade, a cana, o açúcar diretamente da cana, ele tem várias propriedades, né? Ele tem o cálcio, o magnésio, o fósforo e o potássio, que são muito importantes para o nosso organismo, para o nosso organismo trabalhar legal. Por quê? Porque o cálcio é importante para os nossos ossos, fortalecer os ossos, né? O magnésio, além de ele ajudar o cálcio a penetrar nos ossos, porque sem o magnésio o cálcio não tem muito poder. O fósforo, que é muito importante para a nossa memória, para o nosso cérebro, ela é uma vitamina para o cérebro. E o potássio, que é uma vitamina para os nossos músculos, porque sem potássio, nosso músculo não trabalha direito. Que é onde normalmente as pessoas acabam tendo muito problema de cãibras, sabe? Que é o seguinte, ele fortifica os músculos de forma que o músculo consiga trabalhar assim, exaustivamente. Ele sobe, ele desce, ele vira, ele vai. Agora, sem o potássio, ele chega uma hora que ele trava, fica parado. Aí dá a cãibra, né? É igual o celular, sabe? Você tem aquela internet basiquinha, que não é muito forte, ela é fraquinha, de vez em quando ela para, daí trava. Aí fica aquela imagem parada. A mesma coisa acontece com o músculo. Ele chega uma hora, ele trava, se ele não tem aquela quantidade necessária que ele precisa. Que é óbvio que não é só no açúcar, né? O açúcar tem uma quantidade pequena, mas tem uma quantidade que o nosso corpo precisa. Bom, então, bora lá. Nós temos outros tipos de açúcar que depois eu falo mais. Ok? Então, todos os processos de refinamento e branqueamento retiram aproximadamente 80% de todas essas propriedades do açúcar, que são necessárias para o nosso organismo trabalhar bem, né? Então, quando ele está ainda nessa forma, ele tem lá 85% de tal vitamina, tá? Ele passou pelo processo de branqueamento e refinamento, aqui, que ele já vai pro açúcar cristal, ele perde 80% das propriedades. Independente, ó. Porque nesse processo, tanto do açúcar cristal, quanto o açúcar branco refinado, quanto o açúcar de confeiteiro, ele perdeu isso daí no processo. Então, ele só adoça, praticamente. E as vitaminas são o mínimo, tá? Contém ainda vitaminas, mas bem pouquinho mesmo. Então, é indiferente se você usa o açúcar cristal, o açúcar refinado, é a mesma coisa, tá? É indiferente a marca? É indiferente a marca. O processo é o mesmo, vai ser a mesma coisa. O que que altera de uma marca para outra? Às vezes, a alteração entre marcas é de pureza. Pureza em termos de higiene, vamos dizer assim. Que alguns pode ter uma quantidade aí de pequenas sementes, de alguma outra coisa misturada no açúcar. Que não vai alterar nada, na verdade, no sabor, não vai alterar nada. Na quantidade de vitaminas também não vai alterar nada. Por isso que eu digo, independente da marca. Ah, o açúcar tal marca tá mais caro que tal marca. Compre o mais barato, porque o processo é o mesmo e você vai ter o mesmo açúcar, entendeu? Então, a marca não altera nada, gente. Nesse quesito, não. Enfim, ele vai alterar não a marca, porém o tipo de açúcar, tá? Então, açúcar cristal, açúcar refinado e açúcar de confeiteiro tem a mesma quantidade mínima de vitaminas, de proteína, de cálcio, de fósforo, de tudo, tá? Os processos são diferentes. Em que tipo de açúcar? Porque nós não temos só esses açúcares, né? Nós temos o açúcar orgânico. Ai, como é que é o açúcar orgânico? Eu não tenho ele aqui no momento, tá, gente?
Mas o açúcar orgânico, ele não contém aditivos. Ele sai do plantio, ele vai para a moagem, ele vai para sem aditivo químico nenhum, sem acréscimo de nada. Do jeito que ele sai do plantio, ele vai para a industrialização e vai para o mercado. Por isso você paga muito mais caro, às vezes nem tanto mais caro, mas ele é bem mais caro do que o açúcar comum, tá? Que é o açúcar orgânico, porque ele não tem esse processo todo aí de mesmo na industrialização, ele não tem todo esse processo nem colocação de nenhum tipo de aditivo. Ele é puro, por isso que ele é mais caro, né? Então ele vai ser um açúcar bem melhor para a sua saúde. Aí nós temos o açúcar light. Que é o açúcar light? Ele é um açúcar refinado que vai ser combinado com o adoçante artificial, que é aqueles adoçantes que a gente compra no mercado, sabe? Tem gotas, tem pó. Tem várias marcas, tem de sacarose, tem de. Enfim, é o adoçante, você sabe qual que é que eu tô falando, né? Ele é uma mistura do açúcar refinado com o adoçante. Aí, qual a diferença dele? A diferença é o seguinte: ele é mais doce do que o habitual, portanto, você vai usar uma quantidade bem menor. Usa-se normalmente a metade do que você usaria normalmente. Se você usa uma colher de chá para adoçar uma xícara de chá, você vai usar meia colher de chá para adoçar a mesma xícara de chá, tá? Porque ele é mais doce e menos calórico. Por que que ele é menos calórico? Porque ele já tem a diminuição da caloria no adoçante, né? E o refinado, como a gente já viu, ele tem uma quantidade bem menor de vitaminas e de calorias. Então ele vai ser mais útil para você que tá aí fazendo uma dieta de emagrecimento, o açúcar light. Se você não faz dieta de emagrecimento, se você não faz, não precisa usar ele, porque ele também é bem mais caro, né? E é usado só para esse tipo de coisa, tá? Eu sou diabética, eu uso açúcar light, então? Não, não é recomendado. É melhor do que o açúcar refinado. Se você tem uma taxa de glicose, né, de diabetes, não muito alta, você pode usar. Mas se não, não é muito recomendado. Aí nós temos também a frutose. A frutose é um açúcar extraído das frutas que é muito mais doce e muito mais calórico. Então, se você está fazendo uma dieta de emagrecimento, nem pensar de usar frutose, porque você vai engordar. A caloria dele é bem mais alta. Tanto que, por exemplo, como uma colega outro dia me disse, eu tô fazendo uma dieta de emagrecimento que eu preciso perder não sei quantos quilos. Na hora do almoço, em vez de eu almoçar, eu tô tomando um copo grande de suco de laranja. Falei, laranjada ou suco de laranja? Não, suco de laranja. Falei, então você tá fazendo tudo errado, colega. Por quê? A laranja tem frutose, que é muito mais calórica. Para você fazer um copo de suco de laranja, você vai usar de 4 a 5 laranjas para fazer um copo dele puro. Ou seja, você está ingerindo 1.000 calorias ao invés de você ingerir umas 300 calorias de uma salada, um bife, um frango, um pedaço de frango, entendeu? Que você vai se alimentar, vai ter as vitaminas que você precisa e uma caloria bem mais baixa. Você está fazendo tudo ao contrário, assim você não vai emagrecer, não. Sinto muito te dizer. Mas enfim. Porque a frutose é muito mais calórica, né? Então, nós temos também o açúcar demerara. Aí, qual que é a diferença aí do açúcar demerara? O açúcar demerara, ele tem praticamente. O açúcar demerara, gente, é esse aqui, ó.
que tem de várias marcas, tá? No caso aqui eu tenho esse, ó, mas ele tem de várias marcas. O processo também vai ser o mesmo, então eu não sei se vai ter alguma diferença entre marcas. Mas é o seguinte, olha, o Demerara, ele é tipo um açúcar cristal, ó, ó. Só que ele é bem douradinho, ó. Ele não é branco, igual o açúcar cristal, ó. Ele é bem amarelinho, que no caso seria aqui uma moagem depois do açúcar mascavo, tá? Só que é um processo um pouquinho diferente, mas é, seria isso. Após o açúcar mascavo, ele seria o demerara, tá? No demerara, ele também não tem aquele processo onde é retirado, né, as propriedades dele. Então, se a gente for levar em conta isso, a gente tem uma sequência de processo, né? Aí, em primeiro lugar, qual é o melhor para a sua saúde? Embora o sabor seja não tão bom para algumas pessoas. O açúcar mascavo é em primeiro lugar, porque ele é o açúcar bruto. Ele não tem adição de nada, retirada de nada. Em segundo lugar, é o demerara. O demerara também seria, ele não é bruto, porque ele não é o primeiro processo. Mas é como se fosse, ele é o segundo processo, tá? Então, ele contém ainda todas as propriedades do açúcar. E não tem aditivo químico. É, em termos de açúcar, né? Nesta sequência. Aí, nós entramos com o açúcar cristal, onde já foi retirado tudo aquilo que era muito bom, agora é meia boca. Então, o açúcar cristal, o açúcar refinado, são os seguintes processos. Então, qual o melhor açúcar para minha saúde? Depende do tipo de coisa que você precisa. É somente para sua saúde, somente entre aspas, né? Para sua saúde, para você ficar bem, para você ter as propriedades, vitaminas, cálcio, fósforo, enfim, tudo que o açúcar tem para você. Em primeiro lugar, o açúcar orgânico, que é meio caro. Mas é um açúcar que não tem nenhum tipo de processo e retirada de nada e acréscimo de nada. Em segundo, o açúcar mascavo. O sabor não me agrada. Terceiro, e tão bom quanto, o demerara. Após o demerara, aí entra no açúcar comum, tá? Que é aquilo que a gente já falou. É o cristal, é o refinado, é o confeiteiro. Esses são os açúcares comuns que a gente usa. E o frutose, que no caso, eu não costumo recomendar para ninguém o frutose, gente. Mas, para quem tem pré-diabetes, para quem tem, aí sim, né? Uma quantidade bem pequena. Aí entra já para sacarose, né? Que é, são os adoçantes, assim, artificiais, né? Mas, enfim, se você... Uma dica, gente, se você não tem diabetes, se você não é pré-diabético, se você não tem nenhum problema de glicose, alteração de glicose, procure não usar adoçante. Ou você vai piorar a sua situação, tá bom? Não use adoçante. Somente se você for diabético, ok? Gente, a gente ainda tem uma porção de coisa para falar, mas eu acho que o vídeo já tá muito longo, já deu para dar uma boa explicada por aqui, né? E a gente agora vai aguardar pro próximo vídeo. Legal? Muito obrigada para você que ficou aí com toda a paciência me seguindo até agora. Grande beijo no seu coração. E se você gostou, dá um curtir aí pra gente. Vou ficar muito feliz. Valeu? Brigadão. Tchau, gente. Até a próxima.